Dá um tchauzinho, Carol. A banana vai entrar? Dessa vez eu não vou perder o vídeo que eu aprendi a usar, tá? Ah, você postou o vídeo, tem que postar. É. Dessa vez eu não vou perder o vídeo, não. Esse é o sereio da família. Hoje, é, Rafaela. É o sereio da família. Aí, ó.